Amarela azul. Não, ganhou. Pode pegar aqui. Você leva pra onde? A pouco. Esse é o trinca-ferro. Entendeu? Pista boa de você rodar, pega uma Fernão Dias, uma Dutra lá duplicada, que você desde o cabelo, 3 faixas. Aí pode botar 160 se você tiver coragem. 3 faixas. E a 116 é o quê? Vamos lá.